A obra Carlos Ramos, Arquiteturas do Século XX em Portugal, foi distinguida com o Prémio Joaquim de Carvalho. O galardão da imprensa da Universidade de Coimbra teve algumas surpresas, nesta que foi a sua 6ª edição. Pela primeira vez, o prémio é atribuído a alguém que vem de fora da área das ciências sociais e humanas. Enfim, não é que os outros prémios foram todos legítimos, porque há uma publicação maior nessa área, mas é extremamente interessante que o júri tenha decidido, por unanimidade, premiar um trabalho que vem da área da arquitetura. É um autor externo à universidade também, o que significa uma abertura crescente da universidade, da sua imprensa, a autores, aos melhores autores que possa atrair a partir do exterior. A obra agora distinguida foi publicada numa parceria entre a imprensa da Universidade de Coimbra e a imprensa nacional Casa da Moeda. A Imprensa Nacional Casa da Moeda tem múltiplas atividades, sendo que uma das atividades estatutárias é a edição de serviço público. E nós temos vindo a trabalhar nos últimos anos a construir parcerias com outras entidades públicas e com editoras públicas, no sentido de podermos fazer melhor edição pública e podermos, dessa forma, salvaguardar melhor o património da cultura e da língua portuguesa. Bom, e esta parceria com a Imprensa da Universidade de Coimbra insere-se totalmente nessa orientação de podermos fazer mais edição, mas partilhando isso com os parceiros públicos com responsabilidades parecidas com as nossas. José Manuel Fernandes tinha o objetivo de divulgar a arquitetura portuguesa no século XX, modernista e moderna, que tem muitos exemplos em Coimbra. A obra tem vários objetivos, além de divulgar a arquitetura modernista e moderna, é falar de dois autores que são pai e filho. O arquiteto Carlos Ramos e depois o arquiteto Carlos Manuel Ramos, filho, e nessa ligação profissional e familiar, conseguir fazer um pequeno fresco da arquitetura portuguesa dos anos 20, 30, 40, 50, 60, enfim, mais de metade do século XX. E a obra pretende também criar uma ligação entre o mundo científico, académico, especializado, né, e a divulgação vulgar, corrente para as pessoas que são fora do meio académico. A cerimónia de entrega do prémio realizou-se a 13 de novembro na sala do Senado da Universidade de Coimbra.